Eu vou cair! Ai, ai! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Ah, curva! Milena! Ah. Yeah. Curva! Já pega. Ui, como é que fica? Já. Ui, mi vida. No, no. Era la otra comida. Nossa, que isso? Bom dia! Morreu, filho. Ai, meu Deus. Nossa! Meu Deus. Filha da puta. Esse é o tal do mula. É porque eu coloquei full screen, velho. Agora o time. O meu monitor tá tudo bugado, velho. Tá todo errado. Não, tô ligado. Olha lá. Nossa, viado, caiu. Eu morri? Meu monitor parou. Nossa, morri! Que porra foi essa, viado? Mano, meu monitor parou bem na hora.
perfeito, perfeito. Feito o quê, pô? Cara, leva 1 milhão. Pô. Ai. Ah, mano. Eu tomei solado pro Shadow, pô. Ah, não, velho. Aí é bronco. Mas não tinha nem fúria demais, velho. Opa. Porra, o Vops, velho. Mano, o Vops é maluco, velho. Caralho, viado. A few moments later. Horário. Tá cego, ó. Como assim? Onde? Olha, eu não sei se eu tinha gritado aquela hora por causa do carreto, mas eu dropei o ticket. Caralho, é sério, eu não vi, velho. Tô, mano, e... Caralho, eu tava branco, velho. What the fuck? Mano, ainda bem que o te dado é fiscal, velho. Caralho. Ah, mano. Voltou um tier, velho. Fudeu, velho. Ah, desisto. F. Me la pasé para tener que hacer gladera. Dile que la role para Elite Aten. Oh, Dios. Oh, la bolsita, qué chido. La compré ahorita. Ya está barata, ¿no? Está barata, ¿no? LOL. Tibia Aten. Ah, no mames. Le doy 2k por la GH. No, hombre, dice que la están vendiendo en 15. Que si no la quiero. Pero la verdad es que... No sé si la quiero. Yo tengo una en Casordo, pero la neta ya nunca volví. No digas que... No, hombre, es una en Casordo. Casordo. Pero ya... Este chat tiene el dummy. Dile que si gano el sorteo le doy los TC por la casa. Ah, backpack, no, traigo esta. No mames. ¿Es neta? No mames. ¿Qué güey?
No mames. Vato. Tibia Aten. Neta te la hizo. Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days.